E aí? Tá gravando. Hã? Tá gravando. Tá gravando já? Tá. Olá, eu sou o Thiago... Olá, eu sou o Thiago Botelho, do canal Sol de Esperação. Não? Ai, droga, te quero. É, não, parceiro. Agora eu posso entrar com o papo, não. Eu senti uma viadagem. Você sentiu? Olá, eu sou o Thiago Botelho do canal Sol de Esperação e nós estamos no quarto vídeo do Piauí Rugby e vamos fazer hoje os testes físicos. Nós vamos fazer três testes. O teste é de VO2, que é a capacidade respiratória de cada um, nós vamos avaliar isso, VO2 máximo. Esse teste vai ser o BIP teste. Vamos fazer também o teste T, que é um teste de agilidade, com bola e sem bola. E vamos fazer outro teste, que é o teste zigue-zague, com bola e sem bola. Antes dos testes físicos, é importante eles aquecerem e alongarem, porque os testes vão exigir muito deles e se eles não fizerem essa preparação antes, eles podem lesionar. Saiu Carvalho. Chuck fora. Teste concluído. Alguns se saíram muito bem, outros têm que melhorar ainda, mas isso faz parte do treinamento, é sempre uma evolução. Então, o som é esse aqui, ó. Precisa de uma caixa de som Bluetooth, eu comprei o aplicativo, ó. Level 1. Inicia, eles têm que correr. Vai dar o tempo, outro bip.
E assim vai. É um teste muito exaustivo. Eu recomendo quem está inativo, quem está sem treinar, não tentar fazer esse teste, porque vai sentir uma fadiga muito grande. Esse teste você tem que ter feito pelo menos um período de adaptação para poder fazer um teste desse nível. E em breve os resultados vão vir com capacidade respiratória deles, o VO2 máximo e o VO2 relativo, para poder comparar entre si.